A gente chegou no final desse primeiro turno das eleições e você pôde acompanhar, além das nossas propostas, o nosso propósito. Eu e a Marta sempre trabalhamos para melhorar a vida de quem mais precisa. Isso não é propaganda, é nossa história de vida. E no próximo domingo, eu peço que você reflita e me dê a oportunidade de fazer, ao lado da Marta, o melhor governo que São Paulo pode ter. Esse é um compromisso que eu reafirmo agora com você, olhando no seu olho. Pode confiar e me cobrar depois. Coragem e experiência pra governar. A gente merece São Paulo melhor do que tá. Fazer o que tem que fazer, mudar o que tem que mudar. É Deus que aponta a estrela que tem que brilhar. Ergue essa cabeça, vai com bolos, vai com fé. Faz o coração agora. Pode acreditar, é bolos, Marta, é 50. Pra São Paulo melhorar. Ergue essa cabeça. Eu estou muito feliz e confiante. Eu nunca tive tanta certeza que São Paulo está no caminho certo como estará nas mãos do Boulos. E eu estarei ao lado dele, colaborando para que a gente bote de pé todas as ideias que apresentamos. Obrigado, Marta, pela confiança e eu vou honrar o seu apoio. Mas para fazer o melhor governo da história de São Paulo, a gente precisa do apoio mais importante. O seu. Ergue essa cabeça, vai com bolos, vai com fé. Faz o coração agora. Pode acreditar, é bolos, Marta, é 50. Pra São Paulo melhorar. Neste domingo começa uma nova história pra São Paulo. Vamos com fé, com coragem e coração. Faz o 50 aí, gente!